aliada, protetora e amiga deste povo, desta multidão. É a Guarda Civil Metropolitana, unindo a ordem, a paz e a razão. O seu lema é servir e orientar, com brandura, firmeza e valor, propiciando a esta terra, esta grei, tranquilidade, crença e destemor. Nós servimos com orgulho, dessa forma singular. São Paulo dos Bandeirantes, a urbe monumental.